Continua desejando a sua boca sensual. Nossa, é a primeira vez. Você na foto toda nua, num banho de lua, pela garçom postar. Meu amor, teu sinal, o meu desejo continua, desejando a tua boca sensual. Quando é que eu vou pintar ela? Na boca toda lua, meu banho de lua, meu cartão. Eu pintei daqui até aqui. Beijo. Caneta colorida, tinta aí, ó. Eu te amo.